Cadê o grito da minha galera? Muito boa noite, senhoras e senhores, autoridades presentes, senhores jurados, sejam todos muito bem-vindos à princesinha do Médio e Baixo Amazonas, nossa amada Urucará. Quero saudar com meu boa noite a Associação Cultural Santana Tradicional. Boa noite, a Associação Cultural Junina Aparecida. Boa noite, a Associação Cultural Contra Dança, que acabou de fazer uma belíssima apresentação. E com mais sinceros dos sentimentos de amor, quero saudar a minha galera vermelha e branca. Neste momento, eu trago a minha comissão. Essa é a minha comissão que trabalhou incansavelmente, dia e noite, para que esse espetáculo fosse apresentado neste quadrilhódromo. Pessoas que amam essa nação vermelha e branca, das mentes pensantes e brilhantes, mais um São João aqui nesse quadrilhódromo. Essa é a minha comissão. Essa é a comissão maravilhosa da Baixa do São José. E a minha galera não para. Essa comissão maravilhosa, olha que belo espetáculo. Vamos cumprimentar as autoridades presentes e os senhores jurados. Cumprimentar! Essa é a minha comissão maravilhosa da Baixa do São José. Essa que trabalhou dia e noite, sem parar, para esse espetáculo, nesse quadrilhódromo. Cumprimento! Histórico da Associação Folclórica Os Compadres de São José. A Associação Folclórica Os Compadres de São José é uma instituição de cunho social, alicerçada no convívio de pessoas humildes, de garra e de fibra. Um povo forte, extraordinário, batalhador, religioso e de muita fé. Está localizado no bairro de São José, zona oeste do município de Urucará. Hoje, com 48 anos de história, de bailados, de cultura, de folclore, de glórias, de compadres e comadres que integram uma das festas mais bonitas deste lugar. De uma simples brincadeira de rua, uma quadrilha caipira surgiu. E com o passar dos tempos, tornou-se uma das agremiações mais conhecida e amada pelo povo urucaraense e região. Foram vários batismos, porém, o que mais prevaleceu foi os compadres e comadres de São José na Roça até o ano de 2018. Denominada assim pelo fato de seus fundadores comunitários do bairro serem compadres e comadres.
dada a predominância da população católica e o convívio do povo da Baixa de São José, ter tais costumes. Nome de títulos e espetáculos de artes. Desde sua fundação, com nossos saudosos compadres, Maria Doraci, Luiz Pereira, Maria Santana e Luiz Marques Paz, até a presente data, inúmeras pessoas têm contribuído com seu desenvolvimento e melhorias. No ano de 2019, mais um passo fora dado. Somos uma associação folclórica, a Associação Folclórica Os Compadres de São José! Uma nova e promissora forma de administrar inicia uma instituição legalmente jurídica. Este ano, a Associação Folclórica Os Compadres de São José traz como presidente Reginela Paz e vice Alana Rivelli, o marcador Maurício Richelli, o casal de noivos Laira Paz e Hernan Martins, o casal de realezas Julie Cunha e Eric Renan, e 44 pares de brincantes. Senhores jurados, neste ano de 2023, o tema a ser abordado nesse quadrilhódromo é uma viagem pelo sertão nordestino. Vamos relembrar e festejar uma literatura brasileira que encantou milhares de brasileiros e países afora. Vamos relembrar a precariedade, a fome, a tristeza, o luto, a seca, as brigas por terras e guerras. Pois havia um grupo que lutava contra as opressões do coronel na época. Vamos vivenciar e relembrar a história de dois grandes amigos que protagonizaram uma festança, muitas aventuras e, principalmente, muitas trapaças no povo daquele lugar. Senhores jurados, eu trago com todo meu amor a temática O Alto da Compadecida, uma viagem pelo sertão nordestino. Neste momento, eu chamo ele, concorrendo ao item 1, marcador. Ele é cria da Baixa de São José, foi 10 anos brincante e esse ano vem defender o item pelo terceiro ano. Com vocês e pra vocês, Maurício Richelli! Cadê o grito da minha galera? Muito boa noite, senhoras e senhores! Senhores jurados, autoridades presentes, recebam meu cordial boa noite. Senhores jurados, sejam todos muito bem-vindos à princesinha do Baixo e Médio Amazonas, nossa bela e amada Urucará. Terra que produz Guaraná, terra que produz Tucumã, terra de compadres e comadres que amam festejar esse lindo festival. Quero em especial parabenizá-la por sua apresentação e da mesma forma saudar com o nosso Boa Noite Vermelho e Branco, a Associação Cultural Contra a Dança, que acabou de fazer a sua apresentação. Meu boa noite, a Associação Cultural
Santana Tradicional, que logo mais irá fazer a sua apresentação. Meu boa noite, a Associação Cultural Junina Aparecida. E com todo o meu amor, com toda a minha honra, saudar a minha galera vermelha e branca da Baixa. Boa noite! Senhores jurados, é com imenso prazer que a Associação Folclórica Os Compadres de São José vem para este quadrilhódromo apresentar e desenvolver a temática 2023. Eu lhes convido a viajarem no passado junto aos meus compadres e às minhas comadres para relembrarmos e festejarmos uma literatura brasileira que encantou milhares de brasileiros e países afora. Entre chachados, forró pé de serra, quadrilha e baião, eu trago com todo o meu amor a temática O Alto da Compadecida, uma viagem pelo sertão nordestino. Uma história escrita pelo saudoso autor Ariano Suassuna no ano de 1955. Senhores jurados, vamos dançar, cantar, relembrar e festejar as histórias de dois grandes amigos que protagonizaram o sertão nordestino. Assolados pela fome, pela aridez, tentando sobreviver no ambiente hostil e miserável, os dois usam da sua inteligência e da esperteza para tentarem contornarem os problemas. E em nosso primeiro ato, inicia assim a cênica A Vida em Taperoá. E as minhas matriarcas vêm chegando assim, já contracenando com o nosso grupo. Na cidade de Taperoá do Nordeste, muitos morriam de fome. Sofriam com a sede e com a precariedade daquele lugar. Enquanto muitos coronéis tapavam os olhos e deixavam o povo à mercê da fome, da sede e do sofrimento. Hoje em dia nada mudou, senhores jurados. O povo sofre, chora, clama por justiça e misericórdia todos os dias. Centenas de pessoas morrem, centenas de pessoas sofrem. Mas hoje em dia o povo encontra nas festas de São João algo para se alegrar novamente, para dançar, cantar e festejar. Senhores jurados, eu vos apresento a Maria Sertaneja, dona de casa. Uma mulher que todos os dias acorda cedo, cuida da sua casa e da sua família. É uma mulher sofrida. Eu vos apresento a Maria Sertaneja Lavadeira. Uma mulher que cedo madruga, sai para trabalhar para tentar conseguir meros sustentos para sua casa. Leva uma vida sofrida, chora todos os dias. Senhores jurados, eu vos apresento a Maria Sertaneja da Roça. Uma mulher que sofre com as mãos calejadas, embaixo de sol a sol sai para trabalhar, para tentar conseguir mero sustento para sua casa. Com a pele toda queimada, mas ela não deixa de continuar na sua batalha. Eu vos apresento a Maria Sertaneja da Seca.
uma mulher que saia quilômetros e quilômetros de distância para carregar baldes de água, para não deixar os seus filhos morrerem, nem também os pouquinhos animais que ainda lhe restam, já que no sertão nordestino é assolado pela seca. Eu vos apresento a Maria Mãe, que carrega nos braços o dom divino de dar à luz uma criança. Ela que é dona de casa, que todos os dias cuida de seus filhos, muitas das vezes chora por não ter o que dar para comer a eles, mas não perde a sua fé. Senhores jurados, eu vos apresento a Maria de sofrimento, uma mulher que chora, que sofre, que clama, que grita todos os dias por misericórdia, com a dor da saudade, do luto, da perda, mas ela não perde a sua fé. Eu vos apresento a Maria sertaneja de fé, uma mulher que todas as 6 horas dobra seu joelho, reza seu terço, reza o Ave Maria, pedindo a intercessão a Nossa Senhora. Senhores jurados, o povo sertanejo é um povo de fé, um povo que clama. Senhores jurados, essas mulheres vêm representando todas as mulheres que um dia não podiam trabalhar. Elas representam a força de todas as mulheres que antigamente eram obrigadas a ficar dentro de casa. Hoje elas representam a força, a garra de uma mulher que tem a liberdade de escolher o que quer fazer. Senhores jurados, a minha nação vermelha e branca vem assim contar essa história. Um sertão nordestino de sofrimento, mas de milagre, porque o povo nordestino é um povo de fé, um povo que acredita, um povo devoto. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Quando batem, observe, senhores jurados, as 6 horas, de joelhos sobre o chão, o povo nordestino, o povo de fé, um povo devoto, que acredita que dias melhores virão. Eles não deixam pouca coisa abalar a sua vida. Canta, minha quadrilha, canta! E quem surge a compadecida, onde esse povo é devoto, esse povo confia, acredita, tem fé. Nos dê força, compadecida, pois nós acreditamos e confiamos na divina providência. Senhores jurados, no sertão nordestino tem tudo de bom que se possa imaginar. Tem homem trabalhador. No meu sertão tem de tudo que possa imaginar. Tem um sol clareando, lá onde canta um sabiá. Tem a bondade nos olhos do homem trabalhador. Que usa chapéu. Tem lindas de palha, mulheres, lindas comadres. No meu sertão chique chique, é a observe, bandeira do jurados, Nordeste. As tem minhas comadres. Só te baião de oeste a oeste. Tem a bondade nos olhos de um homem trabalhador. E o quê? Que usa chapéu de palha. Com humildade, sim, senhor. Oi! E lá de bico lindo, não demole não. Já pensou no reolisca que pode.
pode dar. Se apagar o lampião, agora vai mudar. Senhores jurados, observe quem vem chegando. João Grilo e Chicó, para anunciar uma grande festa na cidade de Itaperoá. Uma festa animada com muita quadrilha, chachado e baião. A gente dança agarradinho. Não perco, meus compadres e minhas comadres. Venha se festa. Vai ter casório, meio de rosinha. E os cangaceiros de Maria Bonita e Lampião. O pano mais arretado do mundo. Eita, meus compadres. Simbora. Compadres! Oi! E a festa começa assim, senhores jurados! Arreta, meus compadres! Oi! Enquanto eu senti bater meu coração, meu bem, eu te procuro em toda a região. A cabana, e o que, o quê? Meu bem, eu não posso viver nessa dor. Não vai ter mais olhos, eu nunca mais dormi. Meu bem, você não sabe o que eu já vi. Sem você, oi! Sem você, sem você, sem você. Bora! Inverno, é concorrendo ao item animação, eu quero ouvir o quê? O quê? E o quê? Acreditar no que acreditei e trabalhar pra quem trabalhei. Amar, amar quem eu já amei. Passar caminho que já passei. Simbora! Vem, meus compadres! Concorrendo ao item coreografia. Seu moço, eu venho de longe. Oi! Não sei onde vou chegar. Não tenho medo de seguir, mas tenho medo de voltar. E o que, o quê? Planta, planta, porque homem sou. Planta, colher pra quem não plantou. Simbora! Amar quem nunca me amou. Eu quero ouvir! Eu sou. E quando a ida não é boa, a volta não pode prestar. Não tenho medo de seguir. Arreta! E a minha galera? E a minha galera? Acreditar no que acreditei. Trabalhar pra quem trabalhei. Amar, amar quem eu já amei. Passa caminho que já passei. Passa caminho que já passei. Vamos preparar pra cumprimentar passei. Os senhores jurados. Cumprimentou! Simbora! Acreditar no que acreditei. E trabalhar pra quem trabalhei. Correndo ao item coreografia. Observe, senhores jurados. A dança no ar. E meu amor virando a lua. E ver o céu. Hey! E meu amor virando a lua. Simbora! Arreta minha quadrilha. E meu coração é uma fogueira. No ventre da noite, todo mundo até imensidão. Filhos da força, eu quero ouvir! Brincando em roda no salão, mirando as estrelas. Arreta, minhas comadres! Que lindo é cantar na raiz. E a minha galera? O povo feliz. O quê? Nas mãos da fantasia, nas águas da alegria. Que desaguam no luar. Concorrendo ao item
folclórico. Viver o céu, adeus a lua, vem meu amor virando a lua. Viver o céu, adeus a lua, vem meu amor virando a lua. Simbora! Senhores jurados, agora o povo de Itaperoá vai festejar. Concorrendo ao item figurino, representando as roupas do povo de Itaperoá. O vermelho representando a paixão, o marrom representando a seca do Nordeste, e o branco representando essa paz que o povo tanto pede. E o quê? Oi! E o canto cantar da paz. Oi! E o amor vem a sorte. Meu arreta, meu povo! Que vivaqueiro levando só apoiada, apoiando e cantando. É o povo de Itaperoá festejando, senhores jurados. Simbora, simbora! De Maria, que nos e a minha galera! Oi! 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 A coreografia também de todas as mulheres que cedo madrugam pra trabalhar. Eu quero ver assim os meus compadres. Arreta! O quê? Animando o meu sertão. Animando o meu sertão. Animando o meu sertão. Animando o meu sertão. Oi! Senhores jurados, chegamos ao terceiro ato, a invasão de Maria Bonita e Lampião. No final do século XIX, houve grupos que lutavam contra a opressão dos coronéis no Brasil. O cangaço. Já que a lei não valia no sertão nordestino, Virgulino Ferreira da Silva, mais conhecido como Lampião, liderou um bando ao lado de sua companheira Maria Bonita. Roubava dos mais ricos, enfrentava a polícia e entregava para os mais pobres. Hoje, concorrendo ao item originalidade, onde, no Alto da Compadecida, Virgulino Ferreira da Silva invadiu a cidade junto com o seu bando, tentando conseguir mero sustento. Mas todo o povo virou as costas para ele. E a nossa invasão começa assim! Eu viro o céu. Senhores jurados, observe nesse momento o que vai acontecer neste quadrilhódromo. O povo sem saber o que estava acontecendo. No Apocalipse de São João, porém não era nada disso. Era observe, senhores jurados. O bando de Lampião invade a cidade assim. O povo desesperado sem saber o que fazer. Observe, senhoras e senhores, senhores jurados, quem vem trazendo o bando? Maria Bonita e Lampião. Concorrendo ao item 3, casal de realeza, Júlio Cunha e Eric Renan, ele que vem representando o temível Lampião e ela, a brava Maria Bonita. Senhores jurados, observe quem anda pelo meio do povo, o mais astuto de todos, ele que tá querendo somente sangue. Observe, senhores jurados, o que vai acontecer neste momento. E a minha galera? E
A minha galera da do Nordeste. A minha galera concorrendo ao item 10. Senhores jurados, concorrendo ao item 3, casal de realeza, Júlio Cunha e Eric Renan. Simbora! Observe a evolução do meu casal realeza. E o meu cangaço eu quero ouvir. O quê? Senhores jurados, concorrendo ao item 3, casal de realeza, concorrendo ao item figurino, eles que vêm trazendo a cor do sertão nordestino, concorrendo ao item coreografia. Senhores jurados, o meu cangaço vem trazendo o preto, representando a força dos cangaceiros, mas também representando a cor do luto por todos aqueles que eles já mataram. Observe a evolução do meu rei, senhores jurados. Chachado! Chachado! Ele que representa o Lampião. Observe, senhores jurados, a minha rainha. Hey, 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 hey! E o quê? Oi? Observe, senhores jurados. Oi! Observe a evolução do meu cangaço, a evolução do meu casal realeza. É bonita, é bonita. Ela não acredita, ela é bonita. Observe, senhores jurados. Eu diria, ela não acredita, ela é bonita. Ela que tem beleza. Eu diria, ela não acredita, ela é bonita. É bonita demais. Simbora! E a minha galera não para! A minha galera não pode parar! Jurados, chegamos ao ato do julgamento do povo. Concorrendo ao item 9, originalidade, onde o povo na cidade de Taperoá morreu nas mãos dos cangaceiros, mas com direito a julgamento. Observe, senhores jurados, o povo chegando nesse momento, todo espantado, sem saber o que está acontecendo. O diabo é tão astucioso que não quer deixar o povo ir para o seu julgamento perante a compadecida e o próprio Jesus Cristo. Mas o povo nordestino, senhores jurados, é um povo de fé, um povo devoto, que acredita e que confia no perdão. Todo aquele que pedir perdão, esse será perdoado. Observe, senhores jurados, quem surge na minha galera? A compadecida e a minha galera representando as estrelas do céu. É de sonho e de pó. O povo chega assim. Eu quero ouvir. O destino de um só. Oi. Feito eu, perdido em pensamentos, sobre o meu cavalo. A minha galera concorrendo ao item 10. É de laço e de nó. Representando as estrelas do céu. E a compadecida que vem interceder por todos os seus filhos. Vida.
vida cumprida. Canta, minha quadrilha, canta! E a minha galera canta junto! Que ilumina da minha vida. Eu quero ouvir! Sou caipira, pira, para nós. Senhores jurados, senhora, é o ato do julgamento do povo. Ilumina meu. Esse povo devoto que acredita, que confia, que tem a fé na compadecida. Eu viesse aqui. O quê? Pra pedir de Romaria e reza a paz dos desaventos. E a minha galera? Como eu não sei rezar. E o povo eu vem só pedir queria intercessão. Mostrar o meu olhar. E a compadecida vem até os seus filhos interceder por todos eles. Sou caipira, pira para nossa. Observe, senhores jurados. Que ilumina minha escuridão do trem da minha vida. Pira, pira para nossa. Senhora compadecida. A nossa compadecida que vem interceder por todos os seus filhos. Vida. Com as bênçãos de Nossa Senhora. Viva a compadecida! Viva! Oi! Senhores jurados, concorrendo ao item coreografia. Rolando do céu e descendo ao Criador. O que? O que? Nosso São João. Eu quero ouvir. Seja tudo que a gente sonhou. Oh, oh. É na o que? Quadrilha é o melhor lugar. Pra ser? Pra ser vencedor. E você? Você pra ser meu par. Arreta! Por quem tiver na santa sempre alcança. Observe, senhores jurados, a festa da intercessão. Venha entrar na dança. O quê? Pois quem tem fé na santa sempre avança. Oh, oh, nossos sonhos vão se realizar. Eu quero ouvir assim. Ó Mãe do céu, e descendo ao Criador, pra que nosso São João seja tudo que a gente sonhou. É o quê? A minha quadrilha é o melhor lugar, senhores jurados. Você pra ser meu par. Eu quero ouvir assim. Pois quem tem fé na santa sempre alcança. Ela não costuma falhar. Nossos sonhos vão se realizar. Arreta. Venha entrar na dança. Pois quem tem fé na santa sempre alcança. Ela concorrendo não ao item. Originalidade. Onde estamos falando? Desse sertão nordestino. Canta, minha quadrilha, canta! Observe, senhores jurados, as minhas comadres, a garra dos meus compadres e a minha galera, assim! Eu venho lá do sertão. Concorrendo ao item coreografia e ao item animação. Opa! Ei, meu chamado de São José, me diz o lelelê. Oi! Arreta, meus compadres! Arreta, minhas compadres! Observe, senhores jurados! Bate a mil por hora, e seu compadre agora homenageia o meu
meu sertão. Eu quero ouvir. Sou quadrilheiro e tenho uma alegria. Quero dançar nesse dia. No meio da e a minha galera não pode parar. O quê? Faz tum, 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 meu coração. Senhores jurados, é um passo no coração. O passo no coração é tradicional dos compadres São José. Representa o amor da Maria pelos seus filhos. Representa também o amor de Rosina e Chicó, que se apaixonaram profundamente um pelo outro. O que é o quê? Meu coração! E o que? O quê? Sou quadrilheiro e tenho uma alegria. Quero dançar. Oi? Alegria, no meio da multidão. O que? O quê? Faz tum, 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 meu coração bate forte de prazer. Chegou os meus compadres hoje aqui pra você. Tum, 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 meu coração. E a minha galera? A minha galera não para nunca. Vai! Senhores jurados, observe quem vem surgindo nesse momento. Rosina e Chicó, que vem para um encontro apaixonante. Casamento proibido pelo coronel major Antônio Moraes, pai de Rosinha, que não aceitava que a mesma casasse com um pobre. Eu quero ouvir assim. Olhei a terra arder. O quê? Na fogueira de São João. Eu perguntei. Observe, senhores jurados, o figurino do meu casal de noivos. Vamos começar neste momento o casamento de Rosinha e Chicó. Rosinha, diante de Nossa Senhora, você aceita se casar com Chicó, prometendo amá-lo na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, até que a morte os separe? Oxente, Chicó, mas é claro que sim, é tudo que eu mais queria. Chicó, com as bênçãos de Nossa Senhora, você aceita se casar com Rosinha, prometendo amá-la na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, até que a morte os separe? Oxe, seu padre, o senhor não sabe o quanto eu sou apaixonado por Rosinha. Claro que eu aceito. Que a fé que vos trouxe até aqui permaneça em vossos corações. Eu declaro casado nesta noite de arraiá. E viva os noivos! Concorrendo ao item 2, casal de noivos, Laira Paz e Hernan Martins. Observe, senhores jurados, a simpatia do meu casal de noivos, a beleza da minha noiva. Concorrendo ao item coreografia, concorrendo ao item evolução. E os meus convidados não param. Observe, senhores jurados, a evolução do meu casal de noivos. Thank you.
Observe, senhores jurados. Laira, Laura e Irma Martins. Senhores jurados. Me leva. O pai de Rosinha não aceitava seu casamento. Mas com a esperteza de João Grilo, eles conseguiram contornar esses problemas. Observe, senhores jurados. Preciso desse teu amor, ai amor. Canta minha quadrilha. Não é fácil viver sem teus beijos, teus sorrisos. O quê? Não posso ficar sem você, pois viver sem você é viver pra chorar. Observe, ela representando a doce Rosinha e ele representando o nosso querido Chicó. Fica meu amor, então me leva pra morar contigo. E o quê? Onde quer que você vá, seja onde for. O quê? Me leva, diz amor que eu vou. Me leva, seja como fosse o mundo, se você. Observe, senhores jurados, a evolução do meu casal de noivos. É festa! Do meu casal de noivos. Se você me leva, eu vou. Oi! O amor que Deus uniu, ninguém separa. Senhores jurados, observe! Senhores jurados, no sertão nordestino, o casamento se celebra com muito forró. No Nordeste todo canto tem forró, tem festa, tem tradição. Nas noites de São João, o cabra não fica só. Tem gente tocando. Observe, concorrendo ao item coreografia. No meu casal de noivos, dois. Nas noites de São João, o cabra não fica só. Tem gente tocando no Nordeste Brasil. Se você ainda não viu, venha cair no forró. E o quê? Tem sabombeiro tocando, tem sabombeiro salvando. Oi, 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 e as meninas dançando com alegria no Nordeste. Observe, senhores jurados. São José. Concorrendo ao item coreografia. Senhores jurados, neste momento, representando uma sanfona que toca de tudo, chachado, forró e baião. É a sanfona do Nordeste! É a sanfona do chachado! Com quem é de tradição? Risco o chão que está sem telha. É lampião. Meu candeeiro encantado. Meu candeeiro encantado. Enquanto a faca não está sem beber, a capoeira não dá sossego. Observe, senhores jurados, concorrendo ao item coreografia. Observe, senhores jurados. Observe! E vamos festejar com muito baião. Como se dança o baião. E o quê?
Mas quem quiser aprender, é favor prestar atenção. Oi? Morena, chegue pra cá. Observe, senhores jurados, concorrendo ao item agora é coreografia, concorrendo ao item animação. O baiano. Oi! O baião, baião. Simbora! Eu vou mostrar pra vocês. Arreta minha quadrilha! E quem quiser aprender, por favor, presta atenção. E as minhas comadres? Ui! O quê? Agora é só me seguir. Delícia! Arreta! Eu já dancei pra você, também me dançando. E serei. Observe, senhores jurados. Não tem. Quem quiser. Oi! Eu vou na distração. Vou dançar baião com os compadres de São José. Baião, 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 baião. Oi! São João na terra é fogueira. Simbora! São João no céu é baião. E dança quadrilha na poeira. Isso é que é São João, vem. Toda alegria, toda energia, toda poesia no meu coração. Toda alegria, toda energia, toda poesia no meu coração. Observe, senhores jurados. Meu São João, toda alegria no meu coração. Toda alegria, toda energia, toda poesia no senhores meu coração. Senhores jurados. Meu São João, observe o arraial na minha galera. Toda alegria. Hoje no meu temos festejar esse sertão nordestino. Eu vou pedir ao meu senhores São jurados, João, o passo do túnel representa a saída da escuridão para a luz. Toda alegria, de um povo energia, que acredita, que tem fé, que é devoto. Toda alegria, toda energia, e a minha noiva não para! Arreta! E a minha rainha? Simbora! Eu quero ouvir! E toca um forró de pé de serra. E o quê, o quê? Cadê aquelas abocas? E aquele triângulo que animava a pé. É a festa do Nordeste. É a raia. É dança. É chachado. É forró. Os batalhões e bacandeiros. E o que, o que? Sinto saudade da jambra de doce preto. Da sala de reboco dos festeiros. E o que? De luz Gonzaga. E só voz da luz e candeeiro. Arreta minha quadrilha. Me lembro das meninas da ribeira. Fazendo promessa pra se casar. São João é aquele que feliz gente não vai mais voltar. Oi! Eu sinto saudade de Luiz. Porque arreta meus compadres. E a minha galera, a minha galera, a minha galera não para nunca. Eu sinto saudade de Luiz. Porque ainda gosto de dançar. O forró de pé de serra. Daqueles que a gente fica até um dia clarear. Oi! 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 Os nossos pais! Oi! E o que, o que? Senhores jurados, chegamos ao oitavo ato. Ao adentrarmos na análise da literatura nordestina, pelo alto da Compadecida, vimos retratar, senhores jurados, o alto da Compadecida que nos traz lições, lições de moral, onde aprendemos a ter compaixão, astúcia, crítica de ações, consequências, amizades, honestidade, e aprendemos a ter uma cultura popular. Senhores jurados, o alto da Compadecida também
faz nos relembrar de quanto muitos e muitos padres se vendem por tão pouco. De pessoas que fazem amizade para tentar conseguir as coisas. E hoje nós viemos mostrar um alto da Compadecida diferente, aonde tem a festa do povo nordestino. Neste momento, chegando os meus personagens. Canta, minha banda, canta! Concorrendo ao item 9, originalidade, onde a música temática fala assim: os compadres de São José. O quê? Uma viagem pelo sertão nordestino, representando os personagens do Alto da Compadecida. Vem, meus compadres! Canta! Compadres, vem mostrar o quê? O Alto da Compadecida. Eu quero ouvir! Pra Nossa Senhora, vou pedir pra abençoar a noite de São João. Hoje eu só quero exaltar o meu sertão. Oi, a festa vai começar. Eita, oi, puxa o fole, que os meus compadres vão dançar shot, chachá e baião. E a quadrilha vai começar. Arreta, minha galera! O que, o que? Uma viagem pelo sertão nordestino, que tem quadrilha, chate, chachá e baião. Tem cabra da peste, matando e quadrilha. Ei, ei! Compadre de São José, o ano. E o que? Acende a fogueira, deixa a lenha queimar. O alto da Compadecida tá no salão. Vem cair na festança com muita animação. Tem canto. Oi! Eu quero ouvir! Com garra, força e fé, eu vou. Com garra, força e fé, nós vamos cantar. Simbora! Quadrilha! Diretamente da Baixa do São José, essa é a minha nação vermelha e branca. Eu quero ouvir assim. Uma viagem pelo sertão nordestino. Concorrendo ao item. Coreografia. Concorrendo ao item. Evolução. O quê? E a minha galera? Eu quero ouvir, eu quero ouvir! Garra, força e fé, eu vou brincar com São João. Simbora! É festa, vamos dançar. Sou compadre de São José nesse arraial. O quê? Explode o meu coração. Viva São Pedro, Santo Antônio, São João. É o quê? Arreta minha quadrilha! Observe, senhores jurados! Senhores jurados! Não devemos julgar nenhuma pessoa! Todos nós erramos nessa vida de sofrimento perante a sociedade que estamos vivendo! Simbora! Observe, ei, senhores jurados! Do reizado da ciranda, do imaginário popular, na vaquejada, na marujada, do ato do mãe pra meu boi lutar. Show! Da Severina, carreta! Da Lauto da Compadecida, simbora! Do ato de João Fatal, são páginas ressatujas. E o quê? João Grilo, canção de fogo, padre Cicilampião.
Baião é cultura do Brasil. É frevo, é mangue beat, maracatu e pastoril, patativa, passaré, é cultura. E o que, eu quero ver? Chegamos ao ato da despedida. Senhores jurados, os compadres de São José, me trazem uma matemática de amor, uma matemática de festa, uma matemática de sofrimentos, mas uma matemática pra alegrar esse São João. O padrilheiro dá um grito e levanta a mão. Os seus compadres homenageiam o rei do Baião. Quero escute minha energia. E a minha galera? Alegria, alegria. Parei de chorar. Não quero mais ficar sozinho. Eu só vim mudar. Hoje a festa é de oração. Eu quero ouvir, eu quero ouvir. O quê? É festa. Eu vou mudar de roupa para dançar depois do São José. É festa. Eu demora. Senhores jurados, muito assim, obrigado. Assim. Essa foi a nossa temática. O alto da Comparecida. Uma viagem pelo sertão nordestino. Arreta minha quadrilha. Vamos preparar para agradecer os senhores jurados. Assim. Agradeceu! Essa é a minha nação vermelha e branca da Baixa do São José. O quê? E a minha galera? É a minha nação vermelha e branca da Baixa do São José. Sou bagaça do São José, isso é muito legal. Sou padrilheiro nato da cultura regional. Não deu pra acreditar naquilo que eu vi. Os meus compadres, as comadres vem dançando, pulando e não param de sorrir. É tchau. Vamos se calar, eles são malucos. Os meus compadres são malucos. E a minha comissão? A minha comissão? A minha comissão! Elas são malucas! E a minha galera! Concorrendo ao item 10! Simbora! Essa é a minha nação vermelha e branca! Só existe alegria. E a minha comissão? Tristeza, vem aqui se divertir. Essa é a minha comissão. Que trabalhou incansavelmente. Pra trazer esse lindo espetáculo de amor. Só existe alegria, não tem essa de tristeza. Vem aqui se divertir. E a minha galera? Na cultura amazonense. Vamos embora comigo. Oi, oi, oi. Simbora! Eles são malucos. Os seus compadres são malucos. E o quê? Dançando. Bora! Obrigado, senhores jurados! Muito obrigado! Que Deus nos abençoe! E até a próxima! Se Ele quiser! Eles são malucos! Os meus compadres são malucos! Arreta minha noiva! Arreta minha rainha! Eles não deixam de sorrir! Elas são malucas! As minhas compadres são malucas! É tchau, tchau, quadrilha. Tchau. Elas não deixam de sorrir. O alto da Comparecida. Uma viagem pelo sertão nordestino. Obrigado, Jesus.
no gimbo mesmo, Flash. Quem faz barulho?